João, quilômetro, aí, pessoal. Estrada boa, tem um custo, né? No caso aqui, ele é dobrado, porque a gente paga para o governo e ainda paga para a concessionária. Nós passamos aqui no ano passado, ainda não pagava. Estava implantado, mas tava, não pagava ainda. Tem família e Triunfo é lá no contrato lá. A gente está saindo para Caldas Novas pela rota Goiânia, pessoal. A gente tem a opção aqui de Luziânia, Pires do Rio, ou Luziânia Cristianópolis, né? Pessoal, o Gustavo rodou aqui por Cristianópolis, São Miguel do Passa Quatro e tava ok. Estrada boa. Eu gosto de andar por Goiânia porque é 100%, quase 100% duplicado, e tomar um café aqui no Gerivá. É um pouco mais longe. As outras rotas é 300 quilômetros, essa aqui aumenta 44 quilômetros. Quanto que é, você viu ali? 4,30. 30 tem. 1,5 nós. Goiás aí na luz do dia, pessoal. Pra cá tá bem mais verde que lá pra Brasília. Ali no Gerivá, a gente abre mais um vídeo aí. Um abraço. Tchau, tchau. E tá boa, não?